Ô, mulher, tu não tem um guaranazinho pra botar aqui, não? Pelo amor de Deus, essas bebidas desse povo é azeda, que ave maria. Ô, menina, deixa eu só te dar um toque. Tu chegou aqui só o trussui. Só o oco os cabore cantando dentro. Só o pó da rabiola. Agora que eu te transformei nessa princesa, tu bebe o azedo e faz cara de doce, tá entendendo? Que delícia!